Olá, amigos, eu me encontro aqui no Trevo ao lado do BH Shop e hoje você vai conhecer uma experiência fantástica que passa pela Jeep Experiência e a RAM Arena aqui nesse Trevo, que é sorte, eu queria que você situasse aqui o meu telespectador, esse evento aqui, que é uma oportunidade de todo mundo interagir, né? Não, sem dúvida, o que estamos fazendo aqui é entregar para o consumidor ou visitador, qualquer um que nos venha visitar, uma experiência verdadeira off-road. Com os nossos modelos Jeep, seja os produzidos no Brasil, seja os importados, e para os modelos Ram também, todos importados nesse caso. A experiência ela passa por uma série de múltiplas possibilidades de terreno, né? De tração e de adaptação do carro ao território. E é muito legal estar aqui em Minas, porque Minas é nossa terra, onde começamos tudo, né? Começando da Fiat, depois viramos Stellantis, então passando da Fiat, Jeep, Peugeot e Citroën. Estamos sempre muito à vontade aqui em Minas, e como eu estou super à vontade aqui em Minas, até casei com uma mineira, tive dois filhos mineiros, sou o único não mineiro da família. E essas duas marcas, o que significam para vocês hoje? Hoje, como Stellantis, ou seja, como donos de Fiat, Jeep, Citroën, Ram e Peugeot, somos líderes do mercado. E dentro dessa liderança, eu destaco a liderança da Fiat, né, no mercado geral, mas também a importante liderança da Jeep no mercado dos SUVs. Então, o Jeep sozinha vende 21% de todos os SUVs que se vende no Brasil. Então, um cada cinco SUVs vendidos no Brasil é da marca Jeep. Então, é fundamental, né? A planta de Betim, que é a planta maior das Stellantis no mundo, ela, esse ano, ela foi líder entre todas as plantas da América Latina. Então, ela que mais produziu, que mais vendeu carros da América Latina. É um orgulho que está instalado em Minas Gerais desde 1976. Então, acabamos de cumprir 46 anos e torcemos que continue assim para os próximos 50 anos e mais. Eletrificação na ordem do dia? Está chegando sempre combinando eletrificação ou etanol. Então o Brasil ele tem uma chance imensa que é valorizar ainda mais o etanol e pode fazer isso juntando a eletrificação para ter carros cada vez mais ambientalmente limpos e cada vez mais competitivos para o cliente final. E o mercado segundo semestre, promissor? O mercado segundo semestre vai vir mais ou menos como foi o ano passado, né? De um lado tem uma demanda boa, por outro lado tem uma restrição de produção devido aos semicondutores, mas não vai ser pior que o ano passado. Obrigado, parabéns para você e toda a sua equipe aí. Oh, muito obrigado, okay. E espero que você se divirta hoje. Ok, obrigadão. Okay. E aí, Breno, me conte tudo, não me esconda nada, né? Aqui não pode esconder nem do sol, aqui, porque vocês sabem que... Mas eles estão brilhando nos carros da RAM, né? Qual a característica aqui, situando? Tem gente que ainda não conhece, ainda, pô, as características da RAM, né? Bem, a RAM, desde 2019, né, com as novas gerações que a gente veio trazendo, da 2500, depois com a 1500 e mais recentemente com a 3500, traz, além de todas as dimensões que dão muito conforto aos nossos clientes e família, né? Mas também muita tecnologia, versatilidade, luxo e potência, obviamente. Quais os modelitos que estão aqui em exposição, aqui nessa experiência? Né? Hoje nós temos aqui a RAM 1500, né? E a RAM 3500, tanto na exposição aqui quanto também no test drive. Tem uma premiada aqui, qual que é? Que bichinho que é esse aí? São todas muito premiadas, né? Mas a nossa RAM 1500, ela foi considerada nos Estados Unidos o carro do ano em 2020, o carro de luxo do ano, então competindo com SUVs de marcas alemãs, japonesas, etc. E aqui no Brasil também foi o carro, a picape do ano, no Prêmio Auto Esporte. Agora a gente traz a 3500, que com certeza também vai ser muito premiada também no Brasil. Então a gente já teve mais de 400 test drives, um número muito expressivo, com vendas também que representam mais ou menos 10 vezes o que a gente vende no final de semana. Então, um evento, sem sombra de dúvidas, muito bem sucedido. Ótima vitrine. Ótima. Ok. Parabéns para você. Obrigado. Okay. Obrigadão, obrigadão. Bem,
Jeep Experience aqui no trevo do BH Shop aqui. Estou conhecendo o Everton, né, e o Alexandre aqui. Vamos começar então falando de São Paulo. Essa experiência passou por outro estado antes de Belo Horizonte, antes de Minas Gerais. Sim, passou. A gente passou por São Paulo, passamos por Curitiba e agora aqui. E o plano da marca é levar para outras capitais também para poder expandir, né, isso que a marca tem de tão bom. Bem, quando a gente chega aqui, depois de dois estados e já aprimorado aqui o evento, né? O que que ele ganhou nessa praça maravilhosa aqui do Trevo, aqui do BH Shop, né? Uma pista sensacional de obstáculos, né? Onde a gente está numa região cercada por montanhas, né? Então a pista aqui ela tem que ser especial. É uma pista que traz um pouco mais de emoção do que alguns outros lugares. Então aqui, Minas, é um lugar perfeito para Jeep, né? Porque, igual eu falei, aqui a gente está cercado de montanhas, rapidamente você chega numa trilha, isso faz parte da cultura, da vida do mineiro, passear, divertir final de semana, ir para um lugar fantástico, e nenhum carro melhor para fazer isso do que o Jeep. Aqui, quais os modelitos que estão aqui hoje, aqui mostrando a sua raça aqui? Né? Bom, é uma boa pergunta, porque a gente tem tanto o Jeep Experience como o Ram Arena, então a gente tem os modelos da Jeep nacionais, como o Renegade, o Compass e o Commander. Nós temos também o Wrangler, que é o SUV mais capaz do mundo, uma oportunidade única de você vir e dirigir. E também as picapes Ram, tanto a 1500 como a 3500, verdadeiros caminhões off-road em forma de picape. Muito obrigado pela sua presença aqui também, nos prestigiando. Ok, obrigado. Frederico, essa experiência da Stellantis, aquela significa muito, porque é um contato direto que você está com o consumidor, né? O que você está vendo aqui, independente de outras praças que esse evento já rolou? Eu acho que a Stellantis é uma empresa que tem muita sorte, no fundo, de ter marcas tão icônicas como a Jeep e a Ram, e poder proporcionar para o consumidor um contato direto que mostra a capacidade dos nossos carros e faz com que eles se apaixonem ainda mais é sempre muito especial. Belo Horizonte é uma praça de significado histórico para a empresa como um todo. A gente chegou no Brasil com a Fiat aqui em Belo Horizonte há 46 anos e desde que a empresa se evoluiu, ela sempre cresceu muito dentro de Belo Horizonte. Então, para nós, não tem lugar mais especial para estar presente com essas marcas, concessionários, clientes, todo o ecossistema da Stellantis presente por aqui. Então, a gente está muito feliz com o resultado, um fim de semana lindo que nos presenteou. As montanhas no fundo. Montanhas no fundo. Olhe bem as montanhas e olhe bem a Stellantis. Né? Exatamente. Então, okay. A gente está super feliz com o que aconteceu aqui. Ok, muito obrigado. Parabéns. Obrigado. Márcio, você que está conferindo aqui essa edição aqui em Minas Gerais, aqui entre montanhas, o que você diria aqui? São bons anfitriões? Né? Maravilha, né? Paulo, maravilha. Estelândia, de parabéns aí. Está de parabéns, um evento sensacional, exemplo aí de bons produtos, de bons lançamentos para o mercado, coisa muito boa, muito bom. E o que você diria do mercado agora? O primeiro semestre e o que vem aí pelo futuro. Fala um pouquinho pra gente. Tá bom, no último ano e início desse ano, foi um período marcado aí por problemas de produção, né? Falta de semicondutores, de uma forma geral, para a indústria. Então foi um exercício muito de manutenção, de tentar entregar o máximo possível, mas um ano de muito desafio. Agora a gente começa a perceber uma leve melhora na produção, nós tivemos agora um incremento de 4%, então há uma expectativa de que as coisas começam a se normalizar e o nosso atendimento ao consumidor, a entrega dos automóveis, começa a retomar numa situação um pouco mais de normalidade. Ok, muito obrigado. Obrigado. Obrigadão.